Fala galera, Livelto Alves na área, beleza com vocês? Começando esse vídeo aqui fazendo um rolezinho, galera, na estrada da Graciosa, a estrada velha da Graciosa, né? Que é muito massa por causa disso aqui, ó, dessas curvinhas. Hoje o tempo tá bom, vim dar um rolezinho aqui pra cá, tá ligado? Tinha nada pra fazer em casa, falei, dar uma volta de moto, né, mano? Aqui é massa fazer com moto grande, né? Os caras vêm direto com motona aqui, tá ligado? Mais domingão de manhã. Você vê bastante os caras com a motona. Essas curvinhas aqui, ó, bem fechadinha, mano. É massa pra caramba. A gente vem nesse rolê aqui faz anos, cara. Nossa senhora. Acho que desde que eu comprei a primeira moto que eu tive, a gente faz esse rolezinho aqui, ó. É muito da hora, mano. Só que tem umas curvinhas que é bem fechadinha. Você marcar, você erra ela e vai embora. E é legal assim, ó, fazer de boinha assim, tá ligado? Mas lá pra cima tem umas curvinhas mais massa, que a galera vem e fica descendo só aquele trajeto só, tá ligado? E assim também, ó, direto você vê o pessoal pedalando. O pessoal que mora um pouco longe, vem de carro, deixa o carro em algum lugar, pega as magrelas e só pedalar. Vê se tá gravando, tá gravando. Aí, ó, mais ciclista. Ó, as curvinhas que eu falo pra vocês que é bem fechadinho, ó. Tem que vir bem na manhã. Não adianta querer você vir aqui apavorar nas curvinhas que capaz de você ir pro chão ainda. Se Deus quiser, eu de comprar a CBR e dar um rolê com ela aqui. Aí, eu falo pra vocês, ó. O cara marcar. Sei nem se estou fazendo as curvinhas bem de boa, bem massa, tá ligado? Mas é... Geralmente se faz com uma galera, tá ligado? Ó, aqui pode reduzir, porque você não... Se vir acelerar, você passa, mano. Não consegue deitar a moto. Mas seja moto pequenininha, né? Aí você vai pegando as manhas. Cara, e é gostoso, velho. Nossa, tem coisa melhor que andar de moto... É fazer as curvinhas. Tá, fica beijando. Imagina você com uma moto grande, cara. Uma carenadona. Com macacão, equipamento todo. Nossa, deve ser muito da hora, mano. Ó. Gostoso. Fica meio esperto aí. Tá muito, galera. Como aqui, ó. Tem bastante. Pedra, né? Sujeira vem pra pista quando chove, cara. Às vezes desce aqui, ó. Aí você vai fazer a curva, você vai pro chão já. Essa é a estrada que liga até Morretes, né? Aí de Morretes pode ir lá pro litoral do Paraná, Antonina, pá, lá pra baixo. Por isso que é bem visitada aqui, cara. Tem duas, tem essa estrada graciosa aqui e tem lá pra frente, né? Que é a mais nova. A gente fala a estrada velha, né? Mas não é velha, velha. Que é... mais antiga, né? Olha a igrejona, que massa. Tem algumas partes que tem paralelepípedo, né? Mas o... Mas a maior parte é assim, ó. E é da hora andar, mano. Nossa senhora, vocês não têm ideia. Ó, porque não pode passar os carros, tá ligado? Os caras também de carro vem moendo também. Fica meio esperto. Que é mais fácil o cara errar a curva no carro, mano. Aconteceu um acidente do cara na moto. Que a moto errou, o cara joga pro... joga pro canto, né? Espero que não chova, mano. Tá fechando o tempo. Realmente espero que não chova. Ó,
lombada. Não sei se tá ficando bom o áudio, galera. Acho que entra muito vento nesse capacete, né? O lesinho é mais fazer em galera também, que a dica eu vi com a galera aí. Mais cima também. Pode deixar quieto. Tem que ficar esperto nas placas, que realmente as placas são que nem a. Mostra que nem como as curvas são, cara. Fechada para um lado, você abre para o outro, você vê, já fechou de novo. Então eu sempre falo, se marcar. Você se quebra. Ó, vários lugares dá pra vir, galera. Cada dia eu venho pra fazer esses caminhos loucos aí. Que na verdade eu nunca fui também. Então vai ser uma surpresa pra mim. Porque eu sempre venho aqui, ó. Nas curvinhas aqui ou na estrada graciosa, a outra lá. E o que eu vim vai ser surpresa pra mim também. Eu tô olhando direto pra ver se tá gravando, galera. Por causa que... Olha que fechadinha a curva. É essa que o pessoal, esse trajetinho que o pessoal faz de moto grande, ó. Eles ficam aqui, ó. Faz esse trajeto aqui. Aí eles vão um pouquinho mais pra cima, porque aqui as curvinhas bem da hora, ó. Aí depois eles... Eles voltam. Fica só nesse trajetinho aqui, ó. Que é da hora. É aqui mesmo. Eles fazem. Tô olhando direto pra câmera, galera, que tava falando ali, por causa que... Essa bateria, essa GoPro tá ruim, cara. Não segura muita carga. Aí às vezes eu tô falando aqui, cansando de falar, nem tá gravando nada. Vou comprar uma GoPro nova, mas a verba tá difícil, né? Mas é muito bom, cara. Muito da hora, velho. Quando vai fazer a curva, galera, faz o teu ritmo, né, cara? Você vai fazer em galera, às vezes o pessoal quer... Você vê que dá muito acidente, cara. Galera na serra, assim, nas curvinhas, é o cara que quer copiar o traçado do outro, tá ligado? Aí vem o cara com uma outra moto, tem outra experiência, tá fazendo mais curva que o outro, ele faz a curva de um jeito. Aí o cara que tá vindo atrás quer copiar o traçado do cara e esquece do dele. Aí o cara erra a curva, cai, passa reto... Depende da velocidade que você tá vindo, né? Depende como que você anda. Não adianta você querer copiar o traçado do outro, cara. Senão você acaba se quebrando mesmo. Você faz o teu traçado, mano. Que nem aqui, ó. Que eu já errei. Se alguém tivesse querendo copiar meu traçado, eu tinha se quebrado já. Mas como eu tô devagar, eu consegui consertar. Ó, fechadinha. Aqui pode reduzir, mano. Aqui os caras ralam a saboneteira. Fechadinho de novo, ó. Pessoal andando de skate. Tudo GoPro também. Ah, deve ter canal também. Na volta, se eu parar, eu vou perguntar pros fiel, vou me inscrever, mano. Curto skate pra caramba. Ó, tudo fechadinho, ó. O pessoal vem aqui com as motonas só nessas curvinhas aqui, ó. Que é da hora, velho, ó. Ó, tô falando? Pessoal aí, ó. Tudo assim, ó. Só devagarzinho, só. Larga a motoca e... Deixa aí. Ó, como que é fechadinha, galera. Aqui o pessoal adora essas curvinhas. Eu acho da região de Curitiba, aqui onde que eu moro, São José dos Pinhais. Não tem quem que curte moto que não tenha vindo pra cá ainda, cara. Todo mundo, cara, não importa a moto, cara. Se tiver domingão assim, ó, tempo bom, solzão, você vai ver que tem uma galera aqui, mano. Moto pequena, moto grande, mobilete, bis, 150, 125, carenada, estradeira. Ah. Opa. Achei que era a polícia, velho. Nossa senhora.
É bom que aqui é massa pra caramba e é pertinho de casa, mano. Aqui é quatro barras, né? Pra descer pra Morretes. Moro em São José dos Pinhais, então é dois toques pra vir. Olha que fechado. Eu tava olhando pros cachorros ali, ó. Nem prestei atenção. Viu? Qualquer coisa de te distrai do trajeto, você pode causar um acidente pra você mesmo. Tava tão prestando atenção nos cachorros ali que a hora que eu vi a curva tava em cima já. Não adianta, galera, se quiser fazer rápido aqui, pode fazer, tem que ser bom. Porque se errar é um abraço, mano. Se errar, você... Ó, como é bem fechada, mano. Começa a fazer isso aqui rápido, velho. Pode fazer, faz sim. Tem cara que faz, mano. Você acha que não? Só que, os caras bão, velho. Que anda de moto fazendo curva aí há anos, né? Piloto faz de boa. Ó, você tem que reduzir e vir, mano. Senão você não consegue, mano. Ó, mas ela fecha rápido, né? Da hora. Ó, viu? Se você não reduzir, mano, na hora que você precisar acelerar, aí, ó. Que da hora. O que que eu falo, ó, galera? Só se liga no cara aí. A hora que eu vou voltar, pegar ele fazendo de novo, mano. Que da hora. Aquecendo os pneus. Só se liga, galera. Que da hora. Ele vai se voltar com a Daytona ali, mas segue. Chegamos ao final do passeio, galera. Aí agora você já pega outra estrada da Graciosa, né? Pra você ir lá pra Morretes, Antonina. Você pegar aqui outra Graciosa aqui, ó, agora, ó, você vai também. Só que daí é ruim porque tem muito trânsito, né? A galera de carro prefere ir por ali. Aí faz a junção das duas estradas aqui, né? A galera vai ali pra ir pra Graciosa, né? Beleza, galera? Valeu pelo acompanhar esse rolê aí. Espero que tenham gostado. Você que da região sabe um outro local pra dar um rolezinho de moto aí que seja massa, comenta aí pra nós aí pra gente poder fazer esse rolê também. Valeu, falou!